Enviando robô de entrega autônomo. Esticar as pernas. Thank you.
Então, isso aqui que você trouxe, motor e uma bolsa, não são como nossos suprimentos, novos modelos, como você ouviu falar. E pensar que um sucateiro fez isso. Ele era profissional, mas mesmo assim, é impressionante, te juro. Vou avisar o QG e tentar agilizar as avaliações, é isso. Oi, tô com a análise dos protótipos que você entregou pro centro de distribuição. Acho que gostaram dos dois. O motor, por exemplo, é incrível. Nem acreditaram que foi feito de sucata. Coloca na caminhonete adaptada e fica pronto para ir. Contrataram o sucateiro e colocaram na lista de suprimentos para serem fabricados. Eles também gostaram muito da bolsa. O contrato tá feito e a bolsa tá no seu quarto privado. Para personalizar a bolsa, tem que passar mesmo pelo quarto. Enfim, espero que reconheça o que eles fizeram por você e teste as novidades. Bom trabalho. Novo pedido disponível. A arma adesiva dispara um projétil adesivo. A arma e o projétil estão conectados por um fio que pode ser usado para puxar alvos. Ela também é resistente. Ela aguenta muito, muito peso. Pode usá-la para proteger cargas de longe. Talvez até embaixo do nariz de um mula. Você é um cara esperto, então? Vai descobrir outras formas de usar. Só depende da sua criatividade. Thank you.
Sam, não sei se você sabe, mas pode personalizar a mochila no quarto privado. Por que não experimenta? Amigo também. Não preciso mais disso. Chega de luta. Só você importa agora. Eu vou ficar aqui com você. O meu amigo vai usar bem isso. Bom? Feliz Natal. Feliz Natal!